A dor rasgou o peito de Elara como garras afiadas, enquanto o alfa da matilha a arrastava pelo centro da clareira sob os olhares frios de dezenas de lobos. "Mostre-os!" rosnou ele, o som ecoando como um trovão que fazia o ar tremer. As mãos dele, fortes e implacáveis, rasgaram a blusa fina que cobria seu torso, expondo as cicatrizes antigas que serpenteavam pela pele como rios de sofrimento congelado. Humilhação queimava em suas bochechas, mas pior era o silêncio da matilha. Ninguém se mexeu, ninguém piscou. Ela era Omega, a rejeitada, a que carregava marcas de uma vida que ninguém queria lembrar. Seus joelhos fraquejaram na terra úmida e lágrimas quentes escorreram, misturando-se ao sangue fresco de um arranhão recente. Por que agora? Por que forçá-la a reviver isso diante de todos, como se suas feridas fossem um espetáculo para entreter os fortes? Elara mordeu o lábio até sentir o gosto metálico do sangue, recusando-se a chorar em voz alta. A matilha de Eldória era assim, brutal, hierárquica, onde os omegas como ela eram, as engrenagens invisíveis que mantinham tudo rodando, mas descartáveis quando o poder exigia. Anos atrás, ela fora prometida ao alfa anterior, um laço que deveria ter sido sagrado, mas ele a traíra, marcando-a com garras em uma noite de fúria ciumenta antes de exilá-la para as bordas da floresta. Aquelas cicatrizes não eram apenas carne rasgada, eram o lembrete de uma rejeição que ecoava em cada osso de seu corpo, roubando-lhe o direito de sonhar com um companheiro, com uma matilha que a visse como algo além de uma serva. Agora, com o novo alfa, Darius, assumindo o comando após a morte violenta do antigo, a tensão na clareira era palpável. Ele viera de uma linhagem distante, um lobo de olhos cinzentos como tempestades e uma reputação de não tolerar fraquezas. Elara o vira apenas de relance, mas seu cheiro, madeira queimada e terra molhada, já a inquietava, despertando algo primal que ela enterrara há muito. "Olhem para ela!" gritou o Beta ao lado de Darius, um homem corpulento chamado Thorn, cuja voz carregava o veneno da inveja. Uma Omega marcada por fraqueza. Ela não merece o nome de Luna, mesmo que o sangue antigo corra em suas veias. Prove sua lealdade, Darius, ou a matilha duvidará de você. Os murmúrios se ergueram como um vento gelado, lobos trocando olhares, alguns com pena disfarçada, outros com desprezo aberto. Elara sentiu o peso daqueles olhos como correntes, forçando-a a se curvar mais. Ela não era Luna por nascimento, não oficialmente, mas as lendas sussurradas na infância falavam de uma linhagem oculta, de uma Omega que poderia unir as matilhas fragmentadas. Bobagem, ela sempre pensara, mas as cicatrizes pareciam pulsar agora, como se soubessem que o destino a arrastava de volta ao centro do caos. Darius permaneceu imóvel no topo da plataforma de pedra, sua silhueta imponente contra o céu nublado que ameaçava a chuva. Seus músculos tensos sob a camisa rasgada denunciavam a luta interna, mas seu rosto era uma máscara de ferro. Ele ergueu a mão, silenciando a multidão com um gesto que fez o ar vibrar com sua autoridade alfa. "Por que isso?" perguntou ele, a voz grave cortando o silêncio como uma lâmina. Seus olhos cinzentos fixaram-se em Elara, e por um instante o mundo pareceu parar. Ela viu algo ali. Não piedade, mas reconhecimento. Como se ele soubesse o que aquelas marcas significavam, além da humilhação superficial. Thorn riu, um som áspero que ecoou pela clareira. "Porque ela esconde segredos, Alfa. Marcas como essas não vêm de acidentes. Ela foi amaldiçoada pelo antigo, e agora, com você aqui, precisamos saber se é ameaça ou nada. Force-a a falar, ou eu mesmo a arranco da matilha." Elara engoliu em seco, o coração martelando. Ela poderia mentir, dizer que as cicatrizes eram de uma caçada falha, mas isso seria outra traição a si mesma. Anos servindo nas sombras, limpando feridas alheias, enquanto as suas apodreciam, haviam-a ensinado a sobreviver, mas não a se curvar para sempre. Com um tremor nas mãos, ela se ergueu devagar, ignorando a dor que latejava em seu corpo. "Não sou ameaça", disse ela, a voz rouca mas firme, surpreendendo até a si mesma. "Essas marcas são de uma promessa quebrada,
O antigo Alfa me marcou como sua, depois me descartou como lixo. Se sou Luna ou não, isso não muda o fato de que sirvo esta matilha com o que resta de mim. Um sussurro de espanto percorreu a multidão. Ninguém ousava falar assim a um Alfa, muito menos uma Ômega. Darius desceu da plataforma em passos lentos, cada um ecoando como um tambor de guerra. Seu cheiro a envolveu quando ele parou a poucos centímetros, o calor de seu corpo contrastando com o frio da chuva que começava a cair. Ele estendeu a mão, tocando levemente uma das cicatrizes em seu ombro, e Elara estremeceu, não de medo, mas de uma faísca inesperada, desejo misturado a terror. "Quem é você de verdade?" murmurou ele, baixo o suficiente para que só ela ouvisse. Seus dedos traçaram a linha irregular, e pela primeira vez em anos, Elara sentiu-se vista, não como uma ferida aberta, mas como algo inteiro perigoso. Mas o momento se quebrou quando Thorne avançou rosnando. "Não caia nessa, Alfa." Ela mente para se salvar. A mão de Darius se fechou em punho, mas ele não recuou. Em vez disso, virou-se para a matilha, os olhos flamejando. "Basta." Ela fica. Mas se há verdade nessas marcas, ela provará. Elara sentiu um alívio frágil, mas logo veio o peso da ameaça implícita. Provar? Como quando seu próprio corpo gritava segredos que poderiam destruí-la? A chuva agora caía forte, lavando o sangue de sua pele, mas não a umidade nos olhos. Darius a soltou, mas seu olhar prometia mais. Uma perseguição que ela não sabia se queria ou temia. Enquanto a matilha se dispersava, deixando-a sozinha na lama, Elara tocou as cicatrizes, sentindo o pulsar renovado. Algo mudara naquela clareira. O Alfa a reconhecera. Mas a que custo? A noite caía, trazendo o uivo distante de lobos rivais. E ela soube que a sobrevivência agora exigia mais do que silêncio. Pela primeira vez, ela escolheria lutar, mesmo que doesse mais do que qualquer marca. A chuva caía como lágrimas furiosas do céu, encharcando a terra da clareira e transformando-a em um lamaçal que grudava nas pernas de Elara como mãos acusadoras. Ela cambaleou de volta à sua cabana nas bordas da floresta, o corpo dolorido e a mente em chamas. O toque de Darius ainda queimava em sua pele, onde os dedos dele haviam traçado as cicatrizes. Não com crueldade, mas com uma curiosidade que a aterrorizava. Como ele ousava? Como ela permitira que aquilo a abalasse, despertando um calor proibido no ventre, misturado ao pavor de ser descartada novamente? Anos de servidão a haviam moldado em uma sombra, mas naquela noite o Alfa a vira, e isso era uma ferida nova, mais profunda que as marcas antigas. A cabana era um abrigo miserável, paredes de madeira podre, um colchão fino no chão e o cheiro persistente de ervas medicinais que ela usava para tratar os feridos da matilha. Elara trancou a porta frágil, mas o uivo do vento infiltrava-se pelas frestas, carregando o aroma de Darius, madeira queimada e fúria contida. Ela se despiu devagar, deixando a roupa molhada cair em um monte úmido, e examinou as cicatrizes no espelho rachado. Elas serpenteavam do ombro ao quadril, rosadas e irregulares, testemunhas de uma noite em que o antigo Alfa, Ronan, a reivindicara como sua, em uma cerimônia selvagem, só para rasgá-la com garras no dia seguinte, quando descobrira seu sangue impuro. Ômega de linhagem. Luna, sussurravam as lendas, mas para ele era só uma fraqueza a ser punida. Elara apertou os dentes, o reflexo borrado pelas lágrimas que se recusava a derramar. Ela não era fraca. Sobrevivera, limpando o sangue alheio enquanto o seu secava. Batida forte na porta a fez congelar. "Abra, Elara", veio a voz de Darius, grave e imperiosa, como um rosnado disfarçado. O coração dela disparou, o instinto de loba urinando-a para fugir, mas as pernas não obedeceram. Com as mãos trêmulas, ela enrolou um xale fino ao redor do corpo e destrancou a porta. Ele entrou como uma tempestade, o corpo alto e largo preenchendo o espaço apertado, gotas de chuva escorrendo de seus cabelos negros e encharcando o chão de terra batida. Seus olhos cinzentos a devoraram, parando nas cicatrizes parcialmente visíveis sob o xale.
Você não pode simplesmente sumir depois daquilo, disse ele, a voz rouca, fechando a porta com um empurrão que fez a cabana tremer. O cheiro dele a envolveu novamente, sufocante, despertando um tremor em suas entranhas que ela odiava. Desejo cru, misturado ao medo de ser possuída e quebrada mais uma vez. Eu não sumi, rebateu ela, erguendo o queixo apesar do pavor que a corroía. Eu sirvo onde mandam. Se quer me punir pela ousadia de falar, faça logo. Mas Darius não se moveu para machucá-la. Em vez disso, ele se aproximou, o calor de seu corpo invadindo o dela, forçando-a a recuar até encostar na parede fria. Seus dedos roçaram o xale, puxando-o devagar para expor as marcas novamente. Elara prendeu a respiração, o toque leve como uma brisa, mas carregado de eletricidade. Essas não são marcas comuns, murmurou ele, os olhos fixos nas linhas irregulares. Ronan era um covarde, mas isso é o selo de uma luna. Eu reconheci na clareira. Meu pai me contou histórias de uma linhagem oculta, omegas que carregam o sangue das primeiras matilhas, capazes de unir ou destruir clãs inteiros. As palavras dele a atingiram como um soco no estômago. Revelação e terror se entrelaçaram em seu peito. Ele sabia. Como? Elara empurrou a mão dele, o xale caindo completamente, deixando-a exposta e vulnerável sob o olhar faminto do alfa. Você não sabe nada de mim, sibilou ela, a voz falhando. Essas marcas são só dor, não um destino. Ronan me usou e me jogou fora porque eu não era forte o suficiente para ser sua rainha. E você? Veio de longe para comandar, mas vai me usar do mesmo jeito? Para provar algo à matilha? O ar entre eles crepitava, carregado de tensão, e Elara sentiu o puxão primal, o laço instintivo de lobo que gritava para se submeter, para se entregar ao alfa que a farejava como sua. Mas o medo a ancorava, medo de perder o pouco de si que restava, de ser mais uma cicatriz em sua alma. Darius rosnou baixo, as presas alongando-se ligeiramente, um sinal de sua luta interna. Ele era dominante, sim, mas havia uma rachadura em sua armadura. Os olhos cinzentos traíam uma sombra de perda, talvez de uma matilha distante destruída por traições como a dela. Eu não sou Ronan, disse ele, a mão subindo para tocar seu rosto, o polegar roçando o lábio inferior dela, com uma gentileza que contradizia sua força. Mas a matilha sente a fraqueza. Thorn espalha veneno dizendo que você é uma ameaça por causa dessas marcas. Se não provar sua lealdade, ele vai te caçar como a lobos rivais que rondam as bordas. O toque dele a incendiou, um fogo que se espalhava pelo corpo, fazendo-a arquear involuntariamente contra ele. Longing a consumia, o desejo de ser reclamada, de sentir aqueles braços ao redor dela em uma noite sem dor. Mas o moral a rasgava. Submeter-se significava trair sua independência, arriscar o coração que já fora partido. Eles ficaram assim, imóveis, o som da chuva martelando o telhado como um coração acelerado. Darius inclinou a cabeça, o nariz roçando o pescoço dela, inalando seu cheiro, flores silvestres e sangue antigo. Diga-me a verdade, Elara. Você sente isso também? O puxão? A voz dele era um sussurro rouco, vulnerável por um instante, revelando o Flaw, um alfa solitário, faminto por um laço real em meio ao poder vazio. Ela poderia mentir, empurrá-lo para fora e voltar à sombra segura. Mas o desejo vencia, e ela a sentiu, as lágrimas escorrendo quentes. Sinto. Mas e se for só mais uma armadilha? E se você me marcar e me quebrar como ele? Antes que ele respondesse, um rosnado ecoou do lado de fora, seguido de passos pesados. Thorn. Alfa. Os sentinelas avistaram intrusos nas bordas. E essa Omega? Ela cheira a fraqueza. Deixe-me lidar com ela. A voz do Beta era venenosa, e Elara sentiu o pavor se instalar como gelo em suas veias. Darius se afastou abruptamente, o rosto endurecendo em uma máscara de fúria, mas seus olhos prometiam uma continuação perigosa. Fique aqui, ordenou ele, saindo para a noite, deixando-a sozinha com o eco de seu toque e a ameaça pairando como uma garra no escuro. O que provaria ela agora?
A lealdade à matilha ou ao homem que acabara de acender uma faísca que poderia consumi-la inteira? A chuva não parava, e com ela, o dilúvio de dúvidas que a afogava. A escuridão da noite engolia a cabana como um manto sufocante, e Elara permaneceu encostada na parede, o corpo ainda vibrando com o eco do toque de Darius. O xale caído aos pés era um lembrete cruel de sua vulnerabilidade, e ela o apanhou com mãos trêmulas, enrolando-o ao redor do torso como uma armadura frágil. A chuva martelava o telhado, um ritmo incessante que espelhava o caos em seu peito. Desejo e terror entrelaçados, como raízes de uma árvore antiga se contorcendo na terra úmida. Como ele podia reconhecê-la assim? Como se aquelas cicatrizes fossem um mapa que só ele decifrava. Ela não era Luna, não de verdade. Era só Elara, a Omega que limpava o sangue dos outros, enquanto o seu coagulava em segredos. Mas o puxão primal atraía, sussurrando que ele era o alfa que poderia reclamá-la, ou destruí-la de vez. Um uivo distante cortou o ar, não o canto solitário de um lobo, mas um alerta gutural que fez os pelos de sua nuca se eriçarem. Intrusos. A matilha estava em alerta, e Thorne, com sua inveja podre, provavelmente via nisso uma chance de se livrar dela. Elara se vestiu às pressas, enfiando uma camisa velha e calças rasgadas, o tecido colando à pele úmida. Ela não podia ficar ali, esperando como uma presa acuada. Canos de servidão a ensinaram a sobreviver nas sombras, a farejar perigos antes que eles a alcançassem. Pegou sua faca de ervas, uma lâmina fina, mais para cortar raízes do que gargantas, e saiu pela porta dos fundos, mergulhando na floresta encharcada. O cheiro de terra molhada e folhas apodrecidas a envolveu misturado ao odor metálico de sangue fresco, vindo das bordas do território. Seus pés afundavam na lama, cada passo uma luta contra o cansaço que latejava em suas cicatrizes. Ela se movia como uma sombra, instintos de loba guiando-a para o norte, onde os sentinelas patrulhavam. O coração martelava, não só pelo medo dos rivais, mas pela imagem de Darius. Aqueles olhos cinzentos flamejando na penumbra da cabana, a vulnerabilidade que ele deixara escapar por um instante. Ele não era Ronan. Isso ela sentia nos ossos, mas alfas como ele carregavam o peso do poder, e o flaw dele, aquela solidão faminta, poderia arrastá-la para um abismo maior. Eu não serei sua fraqueza, murmurou ela para si mesma, o vento levando as palavras como um juramento quebradiço. Ainda assim o Longin a corroía, um fogo baixo que aquecia o ventre, imaginando seus braços ao redor dela em uma caçada noturna, não como serva, mas como igual. Um rosnado baixo a parou em seco. À frente, entre as árvores retorcidas, sombras se moviam. 3 figuras, lobos de uma matilha rival, seus olhos amarelos brilhando na escuridão como brasas. Eles farejavam o ar, e Elara soube que o cheiro dela, marcado pela humilhação da clareira, os atraíra como abutres a uma carcaça. Omega solitária, zombou um deles, um macho magro com cicatrizes frescas no focinho, avançando com presas à mostra. Ad Eldória, né? Ouvi que seu alfa novo te expôs como uma cadela no cio. Venha, vamos te levar para casa de verdade. Os outros riram, um som gutural que ecoou pela floresta, e Elara apertou a faca, o pulso acelerando. Eles eram mais fortes, mais numerosos, mas fugir significaria alertar a matilha inteira, expondo sua fraqueza novamente. Não. Ela escolheria lutar, mesmo que doesse. Com um grito rouco, ela saltou, transformando-se parcialmente, garras estendendo-se, olhos faiscando no escuro. A primeira garra acertou o ar, mas o lobo magro foi mais rápido, cravando as unhas em seu braço, rasgando a carne fresca sobre uma cicatriz antiga. Dor explodiu, quente e pegajosa, o sangue escorrendo pela manga. Elara revidou, a faca cortando o flanco dele, um gemido de surpresa escapando de sua garganta. Mas os outros a cercaram, um mordendo sua perna, forçando-a ao chão na lama. O pavor a invadiu, não da morte, mas da humilhação. Ser capturada, usada como moeda em uma guerra de matilhas. Darius, sussurrou ela, o nome escapando como uma prece traidora.
enquanto lutava para se erguer, o corpo gritando em protesto. Então, um rugido ensurdecedor rasgou a noite, e o cheiro de madeira queimada inundou o ar. Darius surgiu das sombras como uma fúria encarnada, seu corpo em forma semilupina, músculos inchados e presas alongadas. Ele derrubou o primeiro lobo com um golpe brutal, o pescoço quebrando com um estalo seco, que ecoou como trovão. O segundo tentou fugir, mas Darius o pegou pela nuca, arremessando-o contra uma árvore com força suficiente para rachar o tronco. Sangue espirrou, quente e viscoso, salpicando o rosto de Elara, enquanto ela se arrastava para trás ofegante. O terceiro lobo, o magro, rosnou e atacou Darius pelas costas, mas o alfa se virou com velocidade letal, cravando as garras em seu peito e rasgando para baixo. O corpo caiu inerte, o cheiro de morte se misturando à chuva. Darius se aproximou dela, ofegante, o peito arfando e coberto de sangue alheio. Seus olhos cinzentos a fixaram, uma mistura de fúria e algo mais profundo. Preocupação, talvez, ou posse. Ele estendeu a mão, puxando-a para cima com uma força gentil que contrastava com a selvageria de momentos antes. "Por que você veio aqui sozinha?" rosnou ele, a voz grave vibrando em seu peito enquanto limpava o sangue de seu braço com o polegar, o toque enviando choques pelo corpo dela. Elara tremeu, não de frio, mas da proximidade, o calor dele contra a umidade gelada, o cheiro de batalha misturado ao dele, criando um laço que a prendia. "Eu não podia esperar ser salva", disse ela, a voz rouca empurrando o peito dele levemente, mas sem força real. "Sou Omega, mas não sou presa. Se Thorne quer me caçar, que venha. E você não me deve nada." Ele rosnou baixo, aproximando o rosto do dela, o nariz roçando sua bochecha, inalando o sangue e o suor. "Você é tola se acha que isso acaba aqui. Esses rivais não vieram por acaso. Thorne os deixou passar, eu sinto no ar. Ele te quer morta para me enfraquecer." As palavras dele foram uma revelação cortante, como garras em sua alma, traição dentro da própria matilha, o Beta tramando nas sombras. Elara sentiu o mundo girar, o moral se rasgando. Confiar em Darius significava mergulhar mais fundo, arriscar o coração por um alfa que poderia quebrá-la. Mas o desejo vencia, e ela se inclinou, os lábios roçando os dele por um instante fugaz, um beijo de sangue e chuva que prometia mais. "Então me ajude a provar", sussurrou ela, a escolha dolorosa se solidificando. Aliar-se a ele, mesmo que custasse tudo. Mas antes que ele respondesse, um uivo ecoou da clareira, urgente e falso. Thorne chamava reforços, e no ar pairava o cheiro de armadilha. Darius a puxou para si, protetor, mas seus olhos traíam o Flol. Dúvida, o medo de perder o que mal começara a reivindicar. A floresta os engolia, e Elara soube que a ameaça não era só externa, era o laço entre eles, uma corda esticada que poderia parti-los ao meio. A chuva lavava o sangue, mas não a ferida aberta em seu peito, onde o Longin se transformava em algo perigoso, inevitável. A floresta parecia conspirar contra eles, as árvores retorcidas estendendo galhos como garras famintas, enquanto a chuva transformava o chão em um pântano traiçoeiro. Darius segurava Elara pela cintura, o braço forte como uma âncora em meio ao caos, mas o beijo fugaz ainda queimava em seus lábios, um gosto de sangue e ousadia que a deixava tonta. Ela se afastou ligeiramente, o peito arfando, o coração martelando, não só pelo perigo iminente, mas pelo peso daquela escolha. Aliar-se a ele, expor sua alma marcada para um alfa que poderia ser salvação ou ruína. "Não podemos voltar agora", murmurou ela, a voz rouca cortando o som da água caindo. "Thorne nos espera na clareira. Ele armou isso. Os rivais, o uivo falso. Ele quer nos separar, me pintar como traidora." Darius rosnou, os olhos cinzentos faiscando na penumbra, o cheiro de batalha ainda grudado em sua pele como uma segunda camada. Ele a puxou para mais perto. O corpo dele um escudo vivo contra o vento gelado que uivava entre as folhas. "Eu sei", disse ele, a voz grave vibrando em seu peito, ecoando o flor que o corroía.
A dúvida de um alfa que viera de uma matilha destruída por betas ambiciosos, solitário em sua coroa recém-conquistada. Thorn cheira a veneno há dias. Ele acha que pode me derrubar provando que eu fraquejo por uma omega. Mas você não é fraqueza, Elara. Essas cicatrizes gritam o contrário. Seus dedos roçaram o braço ferido dela, limpando o sangue com uma ternura que contrastava com a fúria em seus músculos tensos. O toque enviou uma faísca pelo corpo dela, um longing que a fazia arquear involuntariamente, o desejo primal de se entregar a ele, lutando contra o medo de ser mais uma marca em sua história de rejeições. Eles se moveram pelas sombras, contornando a trilha principal, os instintos de lobo guiando-os por atalhos lamacentos, onde raízes expostas ameaçavam torcer tornozelos. Elara liderava agora, sua agency se afirmando em cada passo silencioso. Ela conhecia essas terras como as veias de seu próprio corpo, anos limpando feridas e colhendo ervas, a transformando em uma caçadora invisível. O ar estava pesado com o cheiro de terra revirada e algo mais. Fumaça distante, como se uma fogueira rival queimasse além das bordas. Eles não vieram só por mim, sussurrou ela, parando atrás de um tronco caído, o fôlego quente contra o ombro de Darius. Thorn deve ter feito um pacto. Rivais de norte, os que Ronan enfraqueceu antes de morrer. Ele quer o poder para si, usando minhas marcas como desculpa. A revelação a atingiu como um soco, o moral se rasgando. Thorn, que ela servira em silêncio, limpando suas feridas de caçadas, agora a via como peão em seu jogo sujo. Darius se agachou ao lado dela, o corpo roçando o dela na proximidade forçada, o calor dele, uma âncora contra o frio que se infiltrava em seus ossos. Então o provamos juntos, disse ele, a mão subindo para traçar a linha de uma cicatriz em seu pescoço, exposta pela camisa rasgada. O gesto era possessivo, mas carregado de tensão, medo de perda, o terror de que esse laço os destruísse antes de florescer. Elara estremeceu, o toque acendendo um fogo no ventre, um desejo cru que a fazia querer pressionar os lábios nos dele novamente, mas o conflito a paralisava. E se eu for a fraqueza que ele diz? Luna ou não, sou Omega. Se você me escolher, a matilha vai se voltar contra nós dois. As palavras saíram como um sussurro doloroso, uma escolha se formando em seu peito. Revelar tudo sobre sua linhagem, arriscar ser caçada como lenda viva, ou recuar para as sombras seguras. Antes que ele respondesse, um estalo de galhos os alertou. Eles se viraram como um só, garras se estendendo, mas era só um coelho fugindo da lama. O alívio foi breve. O uivo de Thorn ecoou novamente, mais próximo, chamando os sentinelas com uma urgência fingida. Darius puxou Elara para uma ravina estreita, o corpo deles pressionados contra a parede rochosa úmida, o cheiro dela, flores silvestres e sangue fresco, misturando-se ao dele em uma névoa inebriante. Sinto você em cada respiração, murmurou ele, o nariz roçando a curva de seu pescoço, quinalando profundamente. O puxão não mente, mas meu flaw é esse. Eu perco o que amo porque confio demais no poder, não no coração. A confissão dele foi uma rachadura em sua armadura, revelando o alfa solitário por trás da fúria, e Elara sentiu o longing se intensificar, um anseio por curá-lo mesmo que doesse nela. Ela se virou em seus braços, os olhos encontrando os dele na escuridão, a chuva pingando de folhas acima como lágrimas não derramadas. Então confie em mim agora, disse ela, a voz firme, apesar do tremor. Com uma escolha dolorosa, ela pressionou a palma contra o peito dele, sentindo o coração galopante sob a pele quente. Eu sou Luna pelo sangue, mas só se lutar por isso. Ajude-me a confrontar Thorn, ou me deixe ir, mas não me prenda em meias verdades. O beijo que veio foi inevitável, feroz e desesperado, lábios se chocando com o gosto de chuva e sangue, corpos se moldando em uma dança de tensão e desejo. Darius a ergueu contra a rocha, as mãos explorando as curvas sob a camisa encharcada, um rosnado baixo escapando de sua garganta, enquanto ela cravava as unhas em suas costas, marcando-o de volta. Era mais que paixão. Era uma aliança forjada no fogo do medo. O moral dela se quebrando ao se entregar,
sabendo que isso poderia custar sua independência. Mas o momento se estilhaçou com vozes próximas. Sentinelas de Thorn, suas botas chapinhando na lama, o cheiro de lealdade falsa pairando no ar. A Omega fugiu com o Alfa, zombou um deles, a voz carregada de desprezo. Thorn diz que ela é espiã dos rivais, marcada para trair. Elara congelou nos braços de Darius, o pavor se instalando como veneno em suas veias. Eles se separaram ofegantes e espiaram pela borda da ravina. Thorn liderava o grupo, seu rosto pálido e olhos estreitos brilhando com ambição. Ele parou farejando o ar e um sorriso cruel curvou seus lábios. Eu sinto vocês. Saiam, ou eu digo à matilha que o Alfa se deitou com a traidora. Darius rosnou, pronto para saltar, mas Elara o segurou, os dedos apertando seu braço. Espere, sussurrou ela, o coração se partindo com a perda iminente, a confiança da matilha evaporando como névoa. Ele quer isso, nos forçar a lutar abertamente, nos fazer parecer fracos. Mas Thorn avançou, as garras estendidas, e no ar flutuou uma ameaça nova. O cheiro de ervas amargas, o mesmo que Elara usava para curar, agora misturado a algo letal. Veneno. Ele planejara envenená-la na clareira, mas falhara. Agora viria por ambos. A revelação cortou Elara como uma garra fresca. Thorn não era só traidor, era o carrasco que ela servira, e sua escolha de aliar-se a Darius a colocara no centro de uma caçada mortal. A chuva intensificou, lavando o sangue das feridas, mas não o terror que se enraizava em seu peito, onde o laço com o Alfa se tornava uma corda no pescoço, esticada até o limite. A ravina os engolia como uma tumba úmida, as paredes de rocha escorregadia pressionando contra suas costas, enquanto a chuva chicoteava o ar como flagelos invisíveis. Elara sentia o peito de Darius colado ao dela, o ritmo acelerado de seu coração ecoando o dela em um dueto selvagem de pavor e desejo. O beijo ainda latejava em seus lábios, um fogo proibido que a queimava por dentro, mas o cheiro de veneno no ar, ervas amargas torcidas em algo mortal, a ancorava na realidade cruel. Thorn estava ali, a poucos metros, liderando seus sentinelas como um cão raivoso, sua ambição fedendo mais forte que o sangue derramado na floresta. Ele nos caça como animais, sussurrou Elara, os dedos cravados no braço de Darius, não para se segurar, mas para lembrá-lo de sua escolha: lutar juntos ou perecer sozinhos. Darius rosnou baixo, os músculos tensos sob sua pele, o flaw dele se revelando em um tremor sutil, a solidão de um alfa que aprendera a não confiar, agora forçado a se ancorar em uma Omega que mal conhecia. Ele não vai nos separar, murmurou ele, os olhos cinzentos perfurando a escuridão, fixos no topo da ravina, onde as silhuetas de Thorn e seus homens se moviam como sombras predatórias. Mas se sairmos agora é uma armadilha. Fique atrás de mim. Elara empurrou o peito dele. O orgulho de Omega flamejando, apesar do medo que a corroía como ácido. Não sou sua sombra para me esconder. Eu o servi por anos, curei suas feridas enquanto ele planejava isso. Deixe-me confrontá-lo. Minha voz pode rachar sua lealdade falsa. O conflito moral a rasgava. Expor-se significava arriscar tudo, mas recuar era trair o laço que pulsava entre eles. Um desejo cru que a fazia ansiar por seus braços mesmo no caos. Eles escalaram a ravina em silêncio, garras fincadas na terra encharcada, o corpo de Elara roçando o de Darius em uma proximidade que acendia faíscas indesejadas. O calor dele contra o frio da noite, o cheiro de madeira queimada, misturando-se ao dela de flores silvestres e sangue fresco. Ao emergirem, Thorn os avistou imediatamente, seu rosto se contorcendo em um esgar de triunfo venenoso. Vejam só, rosnou ele, avançando com 2 sentinelas ladeando-o, as presas à mostra sob a luz fraca da lua filtrada pelas nuvens. O Alfa e sua cadela marcada, fugindo como covardes. A matilha vai adorar saber que você se rebaixa por uma Omega traidora, Darius. Ela cheira a rivais. Eu vi as marcas dela brilhar na clareira, um sinal de luna amaldiçoada. Os sentinelas murmuraram, dúvida pairando em seus olhos, e Elara sentiu o peso daquela acusação
como garras em sua alma. Longing por aceitação a invadiu. O terror de perder o pouco de pertencimento que restava na matilha, mas ela ergueu o queixo, a Agency se afirmando em uma voz que cortou o ar como uma lâmina. Traição é o que você exala, Thorn, rebateu ela, dando um passo à frente, ignorando o rosnado protetor de Darius. Você me envenenou nas ervas que eu mesma preparei, usou meu sangue para barganhar com os rivais. Eu curei suas garras quebradas, limpei o pus de suas feridas, e você me paga com isso? Por quê? Porque um alfa novo te ameaça, e eu sou o bode expiatório perfeito. As palavras saíram roucas, carregadas de dor antiga, e por um instante, Thorn hesitou, o veneno em seu olhar piscando com algo como culpa ou medo. Mas ele riu, um som áspero que ecoou pela floresta e avançou, as garras estendidas. Você é nada, Omega. Suas cicatrizes provam isso. Eu tomo o que é meu por direito. O primeiro sentinela saltou mirando Elara, mas ela se esquivou a faca de ervas cortando seu flanco em um arco rápido, sangue espirrando quente na chuva. Dor latejou em seu braço ferido, mas ela revidou, transformando-se parcialmente, os olhos faiscando com fúria primal. Darius entrou na briga como uma tempestade, derrubando o segundo sentinela com um golpe que quebrou ossos, o estalo ecoando como trovão. Seu corpo colidiu com o de Thorn em um emaranhado de garras e presas, rosnados preenchendo o ar úmido. Você traiu a matilha por poder vazio, grunhiu Darius, cravando as unhas no ombro do Beta, rasgando carne e músculo. Thorn revidou, mordendo o braço de Darius, o sangue escorrendo negro na penumbra, e Elara sentiu um pavor gelado se instalar. Medo de perda, o terror de ver o alfa que a despertara cair por sua causa. Ela se lançou contra Thorn pelas costas, a faca perfurando sua coxa, um grito de agonia escapando dele. Parem! Berrou um dos sentinelas sobreviventes, recuando, os olhos arregalados ao verem o caos. Thorn, você mentiu. Ela não é traidora. Mas o Beta, ofegante e sangrando, se ergueu cambaleante, os olhos injetados de ódio fixos em Elara. Você é o fim de tudo, sibilou ele, antes de fugir para as sombras, deixando um rastro de sangue e promessas de vingança. O silêncio caiu pesado, quebrado apenas pela chuva incessante que lavava o chão manchado. Darius se aproximou de Elara, o peito arfando, uma ferida profunda no braço jorrando sangue que pingava em poças vermelhas. Ele a puxou para si, o abraço possessivo mas trêmulo, o cheiro de dor misturando-se ao desejo residual. Você lutou como uma aluna de verdade, murmurou ele, os lábios roçando sua testa, o toque enviando ondas de calor pelo corpo dela apesar do frio. Elara se permitiu derreter por um segundo, o longing a consumindo, o anseio por esse laço, por um futuro onde não fosse só sobrevivência, mas união. Mas o conflito moral a acertou como um soco. E agora? Os sentinelas viram, mas Thorn fugiu. Ele vai espalhar mentiras, dizer que nós o atacamos sem motivo. A matilha vai duvidar de você por me escolher. Lágrimas quentes se misturaram à chuva em seu rosto. A escolha dolorosa se solidificando, revelar sua linhagem inteira para salvá-los ou deixá-lo carregar o peso sozinho. Darius a segurou pelos ombros, os olhos cinzentos perfurando os dela com uma intensidade que a desarmava. Eu escolho você, custe o que custar, mas meu fló me assombra. Perco tudo que toco porque o poder me cega. A confissão dele foi uma revelação crua, expondo a rachadura em seu ser. Um alfa marcado por perdas passadas, agora arriscando o trono por um amor perigoso. Elara assentiu, pressionando a mão contra a ferida dele, o sangue alheio grudando em sua pele como um juramento. Então lutamos pela matilha juntos, mas se Thorn voltar com rivais... As palavras morreram em sua garganta quando um uivo distante ecoou, não de alerta, mas de convocação, o cheiro de fumaça e presenças estranhas se aproximando das bordas. Thorn não fugira sozinho. Ele trouxera reforços, uma horda de lobos rivais infiltrados, prontos para invadir sob o pretexto de traição. Elara sentiu o mundo se inclinar, o terror de perda se transformando em uma ameaça palpável. A matilha inteira em risco, o laço entre eles testado até o fio.
Darius rosnou, puxando-a para uma corrida desesperada de volta à clareira, mas no ar pairava a ruptura iminente. Thorn havia acendido a faísca de uma guerra civil, e suas cicatrizes, outrora ocultas, agora gritavam como um farol para o caos. A chuva não parava, e com ela, o dilúvio de sangue que viria, lavando sonhos e deixando apenas cinzas. A clareira da matilha surgia à frente como um abismo de sombras e fúria, a chuva transformando-a em um mar de lama vermelha, onde o sangue já começava a se misturar à água. Elara corria ao lado de Darius, os pulmões queimando com cada respiração ofegante, o braço ferido latejando como um coração exposto. O uivo de convocação ecoava mais alto agora, um coro gutural de rivais infiltrados, e o cheiro de fumaça acre invadia o ar, fogueiras acesas nas bordas, sinal de invasão iminente. Thorn havia traído tudo, a matilha, o alfa e o frágil laço que Elara acabara de forjar com Darius. Seu peito se contraía com o peso da escolha, revelar sua linhagem luna inteira para unir os leais, ou morrer em silêncio como a omega descartável que sempre fora. Mas o longing por ele a impulsionava, um desejo que doía mais que as garras rasgando sua carne, misturado ao terror de perdê-lo antes de provar que valia a pena. Darius a puxou para uma parada abrupta, atrás de uma fileira de árvores caídas. Seu corpo colado ao dela, o calor úmido de sua pele, uma âncora contra o frio que se infiltrava em seus ossos. Eles nos cercam, rosnou ele, os olhos cinzentos varrendo a escuridão, as presas alongadas brilhando sob a lua velada. Sangue escorria de sua ferida no braço, pingando na terra como lágrimas negras, e Elara sentiu o pavor se enraizar, medo de perda, o horror de ver esse alfa, com sua solidão exposta como uma ferida aberta, cair por causa dela. Thorn os trouxe para dentro. Eu sinto o cheiro dele por toda parte, misturado ao veneno que planejava para você. Seus dedos apertaram a cintura dela, possessivos mas trêmulos, revelando o flaw que o devorava, a cegueira do poder que o isolara, agora o forçando a confiar em uma omega marcada por traições passadas. Eu não vou me esconder, sussurrou Elara, empurrando o peito dele com uma mão firme, apesar do tremor que a percorria. O moral a rasgava por dentro, anos de servidão gritando para recuar, para sobreviver nas sombras como sempre fizera. Mas o desejo primal vencia, um fogo que a fazia ansiar por seus lábios novamente, por um futuro onde suas cicatrizes fossem honradas, não expostas. Se sou Luna, como você diz, então uso isso agora. Mas você tem que me deixar liderar. A matilha me conhece como curandeira, não como ameaça. Confie em mim, Darius, ou isso acaba antes de começar. Ele hesitou. O rosnado baixo vibrando em seu peito, mas assentiu, os olhos flamejando com uma mistura de orgulho e tensão. O toque dele em sua bochecha foi breve, elétrico, um roçar de narizes que inalou seu cheiro, flores silvestres e determinação sangrenta, selando uma aliança frágil no caos. Eles emergiram na clareira como fantasmas da tempestade, o grupo de Thorn já no centro, ladeado por uma dúzia de rivais de olhos amarelos e pelagens encharcadas. A matilha de Eldória se reunia às pressas, lobos confusos rosnando em dúvida, o ar pesado com o fedor de medo e traição. Thorn ergueu-se imponente no meio, o ferimento na coxa enfaixado às pressas, mas o sorriso cruel em seu rosto era uma máscara de vitória. «Vejam o alfa e sua puta marcada!» berrou ele, a voz ecoando como um trovão falso apontando para Elara com uma garra ensanguentada. Ela o seduziu, o convenceu a me atacar. Eu os peguei com os rivais. Ela é a Luna amaldiçoada das lendas, trazendo destruição para todos nós. Murmúrios se ergueram, olhares de pena e ódio se voltando para Elara, e ela sentiu o peso da humilhação antiga ressurgir, como se as cicatrizes em sua pele pulsassem em resposta, expostas sob a camisa rasgada. Darius avançou, o corpo semi-transformado, músculos inchados e garras estendidas, mas Elara o ultrapassou, erguendo as mãos em um gesto de paz que contradizia o sangue em suas palmas. «Parem!» gritou ela, a voz rouca cortando o tumulto, surpreendendo até os rivais que hesitaram, farejando o ar com curiosidade. Thorn mente para roubar o que não conquistou.
Eu curei esta matilha por anos, suas feridas, seus venenos. Ele torceu minhas ervas para me matar, barganhou com esses cães para invadir nossas bordas. Mas eu sou Luna pelo sangue das primeiras. Não maldição, mas ponte, sinta isso. Com uma escolha que a partiu ao meio, ela rasgou a camisa, expondo as cicatrizes completamente à chuva e aos olhares. As linhas irregulares brilhando fracamente sob a lua, como se o antigo selo de Ronan despertasse. Um silêncio caiu. Alguns lobos da matilha gemendo em reconhecimento primal, o puxão de linhagem ecoando em seus ossos. Thorn rosnou, lançando-se contra ela com fúria cega, mas Darius interceptou, os corpos colidindo em um emaranhado de garras e presas. Sangue espirrou, quente e viscoso, salpicando o rosto de Elara enquanto ela se virava para os leais, implorando com os olhos. Escolham agora, lealdade ou ambição podre. Alguns sentinelas se voltaram atacando os rivais, o caos explodindo em rosnados e uivos que faziam a terra tremer. Elara se juntou à briga, a faca cortando um rival que a mirava, dor explodindo em seu flanco quando garras a acertaram de raspão. Mas o Longin por Darius a guiava, seus olhos encontrando-o no vórtice. Ele lutava como um demônio, derrubando Thorn com um golpe brutal no peito. Mas o Beta revidou, cravando presas no pescoço do Alfa, rasgando carne profunda. Darius! Gritou Elara, o coração se partindo ao vê-lo cair de joelhos, sangue jorrando como um rio negro na lama. Ela correu para ele, empurrando Thorn que cambaleava para trás, ofegante e vitorioso em sua loucura. Os rivais recuavam agora, a matilha unida repelindo-os. Mas o custo era alto. Darius a puxou para baixo, os olhos cinzentos turvos de dor, o cheiro de morte se infiltrando em seu aroma de madeira queimada. Você... Provou tudo, murmurou ele, a mão trêmula traçando uma cicatriz em seu ombro. O toque fraco, mas cheio de Longin final. Eu te escolhi, mesmo no fim. Elara soluçou, pressionando as mãos contra a ferida, lágrimas se misturando ao sangue. O desejo se transformando em agonia pura, o laço primal se rompendo como uma corda esticada demais, o moral dela se estilhaçando ao saber que sua escolha o salvara a matilha, mas o condenara. Thorn, enfraquecido, foi arrastado pelos leais, uivando maldições enquanto o exílio o levava para as sombras. A clareira se acalmava, a chuva lavando o sangue em riachos vermelhos, mas Elara permaneceu ajoelhada, o corpo de Darius inerte em seus braços, o calor dele esvaecendo como névoa ao amanhecer. A matilha a cercou, olhos agora de reverência, reconhecendo a Luna que unira o clã, mas a vitória era cinzas em sua boca. Ela o abraçou contra o peito, o silêncio da floresta engolindo seus soluços, as cicatrizes pulsando como um adeus cruel. O amor existira, feroz e verdadeiro, mas o destino o devorara, deixando-a sozinha com o eco de um toque que nunca mais viria. E na quietude que se seguiu, Elara soube que a sobrevivência era uma prisão eterna, onde o coração marcado sangrava para sempre.